Olá, bem-vindos ao Pulso, o programa de entrevistas do Outra Saúde. Eu sou Gabriela Leite, editora do site, e tenho o prazer em ter comigo hoje a Raquel Gouveia Passos. Ela é autora do livro Na Mira do Fuzil: A Saúde Mental das Mulheres Negras em Questão. O livro acabou de ser lançado no Rio de Janeiro pela editora Ocitec, foi no último sábado lançamento no Museu de História e Cultura Afro-Brasileira. Na sexta-feira passada, o Outra Saúde reproduziu um dos capítulos do livro. Para ler, é só entrar no nosso site. A Raquel tem pós-doutorado em Direito pela PUC do Rio de Janeiro e em Serviço Social pela Unifesp. Ela é professora da Escola de Serviço Social da UFRJ, colaboradora do Programa de Pós-Graduação em Política Social da Universidade Federal Fluminense e co-coordenadora do projeto de pesquisa e extensão Luta Antimanicomial e Feminismos, e do projeto de pesquisa e extensão Encruzilhadas, Diálogos Antirracistas. O livro da Raquel apresenta uma crítica à psiquiatrização, à psicologização, à medicalização, à patologização e à farmacologização cada vez mais frequente das mulheres negras. Esses processos reduzem a experiência do sofrimento e do adoecimento psíquico a um problema individual. Mas a compreensão da Raquel é que a saúde mental das mulheres negras é um problema social e político e que deve ser compreendido de maneira mais ampla, ao enxergar as condições de vida a que estão submetidas essas mulheres. É preciso, portanto, reconhecer o papel do racismo, do patriarcado, da violência policial, da segregação das populações mais pobres. A gente está gravando esse programa dia 9 de maio. Bom dia, Raquel. Bom dia, Gabriela, tudo bem? Tudo bem, bem-vinda. Eu gostaria que você começasse contando um pouco sobre o seu livro. No capítulo que a gente publicou no Outra Saúde, você fala sobre a violência policial e as chacinas nas favelas do Rio de Janeiro e o trauma que isso causa às mães dos jovens que morreram, dos jovens negros. Mas seu livro trata de outros aspectos também, né? Você pode falar um pouco sobre ele? Claro, é um prazer poder, em primeira mão, falar um pouquinho desse livro, que é fruto do pós-doutorado em Direito, realizado em 2022 na Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, sob a supervisão da professora Tula Pires. Então, esse livro, ele é um acúmulo dos últimos anos de reflexões teóricas, acadêmicas e políticas sobre a realidade das mulheres negras, em especial a partir da experiência de mães de vítimas de violência de Estado, né? Nele eu vou desenvolver alguns argumentos que, a partir de experiências de pesquisa, ensino e extensão, desenvolvemos pelos projetos que nós coordenamos em parceria, seja com a defensora pública Patrícia Magno ou com a professora psicóloga e sanitarista Melissa de Oliveira, né? Que é o Luta Antimanicomial e Feminismo e o projeto Encruzilhadas. A partir dali, nos aproximamos da realidade dessas mulheres e vemos como no seu cotidiano, marcado pela violência armada, seja pelo Estado ou poder paralelo, essas mulheres vão consumir, principalmente no dia do enterro dos seus filhos e de maneira para sanar uma dor que as consome, psicotrópicos, né? Então você tem um caminho de busca de alívio de uma dor que tortura, que mutila, que causa uma intensificação de um sofrimento e que leva a um adoecimento psicossocial e que não está desatrelado aos fenômenos que atravessam o seu cotidiano, né? Seja a violência armada, a violência de gênero, a miséria, a falta de saneamento básico, a falta de acesso às políticas públicas como um todo, o desemprego, dentre outros fatores políticos, sociais e econômicos que marcam a população brasileira, em especial a população negra como um todo. Mas isso não está isolado do processo sócio-histórico e político da formação do nosso país, né? Identifico o quanto que as bases racistas, misóginas, LGBTfóbicas, classistas, colonialistas, sobretudo, vão forjar uma concepção de mulher negra no Brasil. E muito dialogando com Lélia Gonzalez e outras autoras e autores que desvelam um lugar que é o lugar da destruição, que é o lugar de uma morte permanente. Não basta o genocídio da população negra, que faz parte de uma manutenção de controle dos corpos negros, mas também uma morte em vida. Então você vai destruindo a subjetividade dessas pessoas com ausência, né, de condições de vida adequada. Então a gente está falando aqui de falta de poder sobreviver, né?
é o mínimo que se espera. Então, nem uma possibilidade de uma vivência é possível para a população negra. Então, eu vou nesse livro discutir uma noção de não ser mulher negra, né, que está estabelecido, e que isso passa pela maternidade. Quem é que tem o direito de maternar no Brasil? Quem é que tem acesso às políticas que possibilitem você gestar, parir, viabilizar cuidado materno, ter acesso às condições adequadas para educar, para promover cuidado, sustentar seus filhos, sem eles serem mortos, né, por uma bala perdida, serem atacados dentro do supermercado, dentre outros fenômenos que são corriqueiros na vida da população negra como um todo, né? E para isso eu aciono também o saber psiquiátrico e a gente entender como o saber psiquiátrico, o direito no Brasil estão muito entrelaçados porque ajudam a dar contornos de uma noção de negro e de negra no Brasil, né? Ou crioulo doido ou negra maluca. Que está colocado, né, como imagens, né, o negro malandro, a mulata, né, que são contornos que são nos destinados. Isso cada vez mais nos afasta, por exemplo, dos simples fatos de sermos mães, de sermos pais, de sermos família, né? Há uma negação dessa possibilidade da população negra. Isso vem sendo sempre acionado pelo poder psiquiátrico, né? Do quanto que medicalizar, patologizar as vidas tem sido uma estratégia, né, de silenciar. E eu trabalho muito também dialogando com Grada Quilomba, que e utilizo, né, a figura da Anastácia, da negra Anastácia, que usava uma máscara, que foi uma estratégia de punição, para apresentar o quanto que a medicalização da vida, e aqui a gente não está sendo contra o uso de remédios, pelo contrário, né? Vamos valorizar a tecnologia, os nossos desenvolvimentos do conhecimento científico, somos a favor da ciência, mas demarcar que o uso desenfreado, né? Sem qualquer acompanhamento ou de uma maneira que impossibilite com que as experiências individuais possam se manifestar, isso é uma forma de controlar, né, os corpos e a subjetividade daqueles que são considerados perigosos, daqueles que são considerados loucos, diferentes, que precisam serem contidos, né, como o manicômio sempre se fez presente e atualmente nós temos a máscara do silenciamento que se dá por um uso descontrolado da medicação, né, não mais como uma forma terapêutica e que acompanha outras práticas de cuidado e saúde mental, mas de uma maneira de sanar uma dor que é produzida socialmente, né? O que é morar no território com armamento pesado, com uma violência constante, com uma naturalização de violência de gênero? O que que é apresentar determinados sintomas, né? Que são expressão daquela realidade, daquele território, né? É quase com que a população que mora em território periférico de favela fosse naturalmente doente mental. E a gente problematiza isso, né? Do quanto que os fenômenos sociais também vão levando a um processo de psiquiatrização, medicalização e farmacologização da vida, né? E a gente aponta na potência coletiva para produzir outras práticas de cuidado em saúde mental. Sim, então você diria que essa medicalização, essa farmacologização seriam como algo para se combater como também na luta antimanicomial, né? Digamos, é um jeito de manter as pessoas presas sem necessariamente institucionalizar elas, né? De controlar elas, mas pelo remédio. É algo assim? Exato, exato. A luta antimanicomial, ela tem como princípio a liberdade, a defesa dos direitos humanos, autonomia, tanto que o lema é afirmar o cuidado e liberdade, não mais isolando, contendo, aplicando camisa de força, dentre ou aplicando o próprio eletrochoque, que ainda é muito comum. Apesar da luta, na luta antimanicomial, né, se defender ser contra o eletrochoque, é um debate muito intenso em relação a isso. A proposta é a promoção de um cuidado comunitário, em liberdade,
articulado entre as políticas, entre os equipamentos dos setores específicos, com o território e com as famílias, né? A gente pensa que um cuidado em saúde mental, ele não é particular da política de saúde mental, mas de todo mundo, porque a concepção de saúde mental, de bem-estar, ela está em disputa e existem inúmeras concepções. Você tem a indústria farmacêutica, você tem a concepção da psiquiatria tradicional, você tem uma corrente de incentivo à psicologização da vida, né? E, por um outro lado, a perspectiva de reforma psiquiátrica pautada na luta antimanicomial, né, é promover o cuidado em liberdade. E, para isso, questiona-se, sim, a medicalização e a patologização da vida, ou seja, a resposta das desigualdades sociais, das opressões raciais, de gênero, LGBTfóbicas, né, como uma manifestação, por exemplo, de doenças. E não é sobre isso, a gente está falando das relações sociais, né, e do quanto que as diferenças sempre foram patologizadas. Até os anos 80, né, ser gay e ser lésbica era uma patologia psiquiátrica e hoje já não é. Há um questionamento no Brasil, e a OMS já reconheceu que as identidades trans, travestis, transexuais, transgêneros, não são patologias psiquiátricas. Então, a gente está falando de identidades, estamos falando de desejos, estamos falando dessas experiências, estamos falando que ser mulher negra, em situação de rua, com histórico, de uso prejudicial de drogas, não pode ser um problema psiquiátrico. Ele é uma questão da nossa sociedade de não oportunizar os mesmos acessos para as pessoas, né? Você tem diferenças que nos hierarquizam e nos colocam nos lugares distintos. E a luta antimanicomial, ela tem um papel fundamental para esse questionamento. Se, por um lado, criou-se os hospitais psiquiátricos, por um outro, você tem as instituições de medida socioeducativa e as prisões para conter o sujeito, né, pelo discurso da periculosidade, e que são os mesmos sujeitos, né? E aciona-se, na maioria das vezes, inclusive o saber psiquiátrico, saber e poder médico, para silenciar essas pessoas consideradas perigosas e desviantes. Então, a luta antimanicomial tem um papel importante, não para negar o lugar do saber e poder médico, mas para considerarmos de que existem muitos saberes e práticas terapêuticas que não se restringem apenas ao atendimento médico. Então, a saúde mental, ela é mais do que o atendimento da psiquiatria ou da psicologia. Ela é multidisciplinar, ela é interdisciplinar, ela é intersetorial, porque a gente entende que as manifestações do sofrimento que levam ao adoecimento psicossocial estão interseccionalizadas, né? E aqui trabalhando um pouquinho da noção de interseccionalidade. Então, tem uma intersecção entre os fatores sociais, econômicos, políticos, que impactam no sofrimento e no adoecimento das pessoas. Sim, eu queria falar um pouquinho sobre o capítulo que a gente publicou, o capítulo 3, né? Uma parte do capítulo 3. Uma coisa que me marcou muito lendo foi você faz uma comparação do estresse pós-traumático, né? Transtorno de estresse pós-traumático sofrido pelas mulheres negras que perdem seus filhos para violência policial com o de sobreviventes de guerra. Só que você percebe, enfim, você afirma que com os sobreviventes de guerra, eles já passaram do período de trauma deles, né? Eles já, enfim, a guerra acabou, eles voltaram para casa. Já as mulheres negras, elas sofrem um estresse contínuo, né? Enfim, essa vivência do luto contínua. Você pode falar mais dessa questão do luto? Sim, a partir da experiência das mães, nós identificamos que elas permanecem, e estamos falando mais restritamente da realidade do Rio de Janeiro, essas mulheres negras moradoras de favelas do Rio de Janeiro, né, permanecem no mesmo território em que tiveram seus filhos e outros familiares assassinados pela violência armada, né? Isso tem a ver com a sua condição de vida. Pessoas moram lá, a violência se faz presente, e essa permanência implica diretamente na elaboração do seu processo de luto. Temos relatos, inclusive nesse capítulo, demonstrando do quanto que não é apenas sobre ela. A mãe dela, a tia dela, a irmã dela, é um ciclo familiar,
Você tem o assassinato dos jovens, dos homens, e as mulheres permanecem, né? Então elas têm que elaborar essa dor e ainda dar conta dos seus companheiros e da sua família. Só que nesse processo de elaboração do luto, né, elas inclusive ficam sem os companheiros, porque eles partem, e tem que dar conta da gestão da vida, é tentar continuar trabalhando, é tentar buscar reparação, é tentar afirmar a memória do filho, é tentar lutar pela justiça. Por que eu falo tentar? Porque no meio do caminho, no processo de elaboração do luto, algumas morrem. E foi possível ver relatos, sejam de matérias de jornais, sejam participando de grupos de mulheres, mães de vítimas de violência de Estado, seja pela própria entrevista, o quanto que algumas vão falecendo no meio do caminho, morrem de tristeza. Porque a gente está falando que esse processo de dificuldade de elaborar esse luto, porque a negação do luto também faz parte da permanência da política de morte, né? Quem é que pode viver esse luto? É uma discussão importante, de que maneira e quais são os acessos para elaborar, faz com que essas mulheres, no meio do caminho, venham adquirir doenças físicas, né? Doenças evitáveis, como diabetes, doenças cardiovasculares, né? Hipertensão, dentre outras, ou até próprio câncer. Essas mulheres vão morrendo por dificuldade de elaborar esse luto, e quando esse luto é elaborado, ou ele é, na maioria das vezes, transformado em luta por uma busca de reparação, né? Então, você vê que, por mais que o seu familiar, o seu filho especial, no caso dessas mães, né, possam buscar por reparação, elas também estão em permanente morte, ou seja, elas permanecem na mira do fuzil. Então, o luto é uma tentativa de deslocamento. Né? A gente manifesta o luto, tem a dificuldade ali, tem um processo, inclusive, em que eu vou trabalhar essa manifestação da tentativa de elaboração desse luto, em que, por um lado, ou ela se desloca para a produção de vida, ou ela permanece num lugar de dor. E essa dor é que produz uma morte mais imediata. Não quer dizer que elas não estejam morrendo, porque elas estão tentando elaborar isso, né? Principalmente no dia seguinte da morte desse filho. Esse luto, ele tem um marco importante que é o dia seguinte. E esse dia seguinte, ele parece que em todo o período da vida após a morte desse filho, ela revive isso. Nós estamos no mês de maio e falar dessas mães é fundamental para trazer para a cena, para a população, porque não é qualquer mulher que vai poder comemorar sobre a sua maternidade. E essas mães, elas denunciam isso. O que é o Dia das Mães para essas mulheres? É reviver esse luto. E reviver esse luto é permanecer nessa dor. E é na dor da cena, é na dor do enterro, é na dor do reconhecimento do corpo, é na dor de receber a notícia. Então você tem uma permanente destruição, né? Então o luto, ele não é possível para elas, né? Então a gente tem aí essa política de morte. E você, nesse capítulo você também fala um pouco da medicalização, enfim, da forma como ela se dá, que às vezes as próprias mulheres se receitam, digamos, se indicam umas para as outras. Como é que acontece esse início da medicalização, talvez? É no postinho, é o médico, são as amigas, como é que é? Então, nos relatos, né, nas entrevistas que eu realizei, apareceu que no momento do enterro elas falam sobre uma dor enlouquecedora, né, do quanto que é perder o filho, e aquela dor fica tão insuportável que ali mesmo as colegas, familiares, as pessoas oferecem um psicotrópico, que é o fenômeno da farmacologização, que é diferente da medicalização, né? Porque a medicalização você ainda tem uma prescrição. Você vai até a farmácia comprar, né? Na drogaria comprar. Mas nesse processo de farmacologização é a naturalização desse consumo. Por um lado, pode ser um psicotrópico, pode ser um analgésico, né? Então, temos aí naturalmente na nossa sociedade esse consumo da farmacologização que está colocado como uma resposta imediata para sanar alguma manifestação de dor física ou emocional sobre nós. E no caso delas, é no fenômeno do enterro. Então, elas não só buscam,
mas você tem uma oferta colocada. E aí você descobre o que é isso e vai atrás, né? Não quer dizer que no posto de saúde, não só nesse caso, mas em outros, principalmente em favelas e bairros periféricos, chegar na farmácia e pedir um psicotrópico sem receita é muito comum, porque você tem uma dor ali que se manifesta no lugar, principalmente marcado pela violência armada, né? A gente não sabe, eu não sei o que é a experiência de acordar com um caveirão em frente à casa. As pessoas têm essa vivência de acordar às 4 da manhã com águia sobrevoando sobre a sua casa e acordam assustadas, né? Elas têm uma sensação persecutória de que podem entrar do nada na sua casa. Então, tem manifestações ali, se fazem presente, elas chegam nas unidades básicas de saúde em especial, né, apresentando aquilo que é dito enquanto sintoma de um possível transtorno mental, né, sem uma compreensão da sua realidade. Aí você tem a medicalização. Toma tal remédio, né, para poder sanar esses sintomas. Mas se nós não compreendemos que estamos num estado permanente de guerra, né, e muito afirmado pela guerra às drogas, que se combate não necessariamente as drogas, mas os sujeitos, né, e que é essa população que eu entrevistei, e essa população em que a gente construiu tecnologias de cuidado em saúde mental, que são marcadas, né, por aquilo que pode, para um olhar mais clássico psiquiátrico, de manifestações constantes de sintomas psiquiátricos. E não é isso que nós estamos falando, né? Você tem uma produção permanente ali de um processo de sofrimento-adoecimento, que não necessariamente é um transtorno, mas manifestações de angústia, de tristeza, né? E que são comuns em cenários que são marcados por essa violência. E que é completamente diferente, voltando, dialogando com a pergunta anterior, com uma guerra, por exemplo, com a vivência da guerra da Ucrânia. É uma outra realidade. Mas aqui, no estado permanente de guerra, principalmente nos bairros de favela e periféricos, porque acontece, né, as pessoas não saem do lugar. As pessoas permanecem na sua casa. Elas permanecem no território. E aquilo no dia seguinte pode acontecer ou não, aquela cena de guerra. De repente está acontecendo um evento, alguma atividade, e acontece troca de tiros. E as pessoas precisam se adaptar. Pode ser que hoje uma criança esteja morrendo, né? Faz 2 anos que tivemos a chacina do Jacarezinho, no sábado. Então, é muito transformado esse estado permanente de guerra no Rio de Janeiro como parte do banal e do cotidiano do carioca, por exemplo. Tem, de repente, uma chacina. E como faz parte da política pública, né? E que a gente precisa questionar permanentemente, porque o discurso da guerra às drogas não só assassina os jovens adolescentes e os homens adultos, mas também está matando em vida as mulheres negras que permanecem vivas, mas que vão adquirindo um processo de adoecimento físico e psíquico e numa tentativa de sobrevivência ali. E hoje não morrem mais os jovens, né, e os adultos, mas estão morrendo as crianças, estão morrendo as mulheres grávidas, estão morrendo os bebês, né, porque está na mira do fuzil, basta ser negro. Sim. Eu queria que você falasse um pouco do feminismo na luta antimanicomial, é um dos seus projetos de pesquisa, né, que você faz parte. Acho que eu nunca tinha ouvido falar assim tão profundamente. Se você puder explicar um pouco. Claro, claro. Nós, inclusive, já temos uma publicação, né, mais específica, uma coleção intitulada Luta Antimanicomial e Feminismos. São 3 volumes, junto com a professora Melissa de Oliveira, publicado pela editora Autografia, e que são frutos das nossas pesquisas e projetos de extensão especial esse, né? Nós ofertamos cursos. E a gente entende,
né? Trabalhamos mais especificamente com feminismo interseccional, né? O feminismo negro interseccional, para poder dialogar com a luta antimanicomial, né? Não tem como mais pensar as experiências na saúde mental de maneira homogeneizada, né? Ou seja, todo sofrimento é igual para todo mundo, e não é. Há uma diferenciação do existir, por exemplo, mulher negra. O que é se constituir mulher negra numa sociedade antinegra e numa sociedade que odeia mulheres como um todo, né? Como é que o feminismo pode nos ajudar a entender o processo de patologização, medicalização, das mulheres como um todo, primeiramente? Né? No, nos nossos estudos, tanto da Melissa quanto meu, né, nós identificamos que as mulheres sempre estiveram nos hospitais psiquiátricos, principalmente por serem mulheres contestadoras, mulheres que pensavam demais, mulheres que queriam atuar na política, que tinham ou têm um certo protagonismo, mulheres inquietas, mulheres fora, né, do seu tempo, né, ou à frente do seu tempo, foram parar nos hospitais psiquiátricos, né? Isso Maria Clementina da Cunha, em seu livro, já demonstra. Dentre outras pesquisadoras, foram revelando, através de análises de prontuários, que as mulheres estavam lá por questionarem, né? E tem uma noção clássica de que, naturalmente, as mulheres que possuem útero, que hoje a gente sabe que há mulheres que não têm útero, mas tem uma vinculação, que há uma desestabilização vinculada ao útero, né? Então, as mulheres que possuem útero são naturalmente instáveis. Então, a ideia da histeria, né? Mulheres com útero são histéricas porque menstruam, então têm uma estabilidade de humor, então elas são hipersensíveis, são frágeis. E isso, no saber psiquiátrico, foi colocado, né, como um argumento para dizer que há, naturalmente, uma facilidade de enlouquecer do ser mulher. E quando a gente vai, se debruçar, por exemplo, em identidades como de mulheres travestis, transexuais, transgênero, de mulheres negras, né, temos isso muito também presente, né, de que o não ser mulher se faz ali porque ou ela tem um desvio, porque ela nasceu com o biológico diferente da vagina, então ela não é vista enquanto mulher, ou a negra, que não é vista enquanto humana, e por isso tem por si só a violência, o perigo, uma irracionalidade presente na sua existência, e por isso precisa ser internada. Então, a justificativa para a psiquiatria clássica, ela está posta como uma forma de que o ser mulher não é possível porque nós somos perigosas, né? Então, o instrumento do manicômio, ele sempre serviu para nos silenciar e hoje ganha novos contornos, né? Por exemplo, para mim, o grande boom é o discurso da cura gay, e aí as mulheres travestis, transexuais, transgêneros precisam ser curadas de si, e as mulheres negras, em especial daquelas em situação de rua, com trajetória de uso prejudicial de drogas, né, que precisam ter seus filhos retirados e elas tratadas, porque essa experiência não permite com que elas reproduzam a ideia da mãe, do mito do amor materno. Então, elas não são um modelo de mãe ideal. Se elas não são um modelo de mãe ideal, elas precisam ser tratadas para reproduzirem isso. Isso aparece na maternidade. Isso aparece nos equipamentos de saúde mental, isso aparece nas unidades básicas de saúde. Um discurso que afirma, né, uma essencialização do existir mulher e que aniquila as experiências múltiplas do sermos mulheres. Então, o debate do feminismo nos ajuda a desvelar as facetas presentes no interior do campo da saúde mental, né, quando acionam os chamados especialistas para adequar as identidades de gênero, né? Num ajuste, numa direção mais conservadora, e a gente contesta isso. Entendi. É interessante falar porque a questão da saúde mental está, enfim, sendo muito debatida hoje em dia, né? Mas é um pouco mais, acho que, da questão individual e da questão enfim, acho que uma coisa que nunca se pensa é nessa situação da saúde mental das mulheres negras, enfim, que é o próprio tema do seu livro, né?
Eu queria começar a falar sobre a questão do cuidado. Enfim, você fala um pouco do cuidado colonial, ou da colonialidade do cuidado. Você pode falar, explicar um pouco melhor o que é isso? Sim. Tem algum tempo que eu já venho estudando sobre cuidado, né? Seja na minha dissertação de mestrado, tese de doutorado, primeiro pós-doutorado, eu tenho me atentado a falar sobre o cuidado, principalmente a partir das experiências das mulheres, na saúde mental. No primeiro momento, eu pensei o cuidado, gestado pelas mulheres que são familiares de pessoas com sofrimento psíquico, né? Casos mais graves, considerados transtornos. Eu não trabalho a nomenclatura transtorno, porque ela afirma uma ideia de transtornado. E os sujeitos, eles existem a partir dos seus múltiplos lugares. Mas vou trabalhar com a noção de sofrimento psíquico. Então, pessoas com sofrimento psíquico mais grave precisam de um suporte diário, né? Então, temos um protagonismo na construção da política de saúde mental pelas mulheres familiares, que são as companheiras, as mães, as irmãs, né, que se fazem presente nessa gestão. Depois eu fui identificar as trabalhadoras do cuidado, ou seja, aquelas que vão gestar o trabalho do cuidado nos equipamentos de saúde mental, como os serviços residenciais terapêuticos. E eu fiz uma pesquisa, que foi a pesquisa de doutorado, que identificou que, majoritariamente, na cidade do Rio de Janeiro, as mulheres negras são trabalhadoras do cuidado, ou seja, estão nos equipamentos de saúde mental como cuidadoras, gestando o cuidado para as pessoas que passaram anos internadas nos hospitais psiquiátricos e hoje moram em residências terapêuticas. Então, estou entendendo que tem um cuidado feminino que aciona as mulheres a partir do seu lugar de afeto dentro da rede familiar. Reconheço o trabalho do cuidado executado pelas mulheres na esfera pública e remunerado, né? E hoje, né, mais especificamente no livro Na Mira do Fuzil, vou desenvolver a noção de cuidado colonial e colonialidade do cuidado. O cuidado colonial, ele foi forjado, né, no período Brasil colônia e seguiu no Brasil império, em que as mulheres negras são aquelas executoras do cuidado dentro da casa grande. Ou seja, para a sobrevivência da família branca patriarcal, né, foi fundamental o trabalho doméstico e o trabalho de cuidado, que são distintos, executados pelas mulheres negras escravizadas, seja na função de ama de leite, seja na função de mãe preta, seja na função de mucama, porque, como diz Lélia Gonzalez, a verdadeira mãe sempre foi a mãe preta, que ali no processo de maternagem dos filhos de Sinhá, foi inclusive transferindo traduções, não, tradições, né, oriundas de África, que é a estratégia de africanização da cultura brasileira, né? Então, a mãe preta, ela teve um papel fundamental de propagar conhecimentos, religiosidade, tradições, cultura, contos oriundos de África através do cuidado executado na casa grande para os filhos da Sinhá, né? Então, eu identifico ali que há uma funcionalidade para a existência da família branca por meio do trabalho das mulheres negras, e que nega a possibilidade de uma construção da família negra, né? Você tem alta morte dos filhos das mulheres negras, né? Uma mortalidade muito intensa em prol da sobrevivência dos filhos de Sinhá. Com o desenvolvimento das forças produtivas, né? Com a República, né, com a mudança do nosso país, nós temos também novas configurações dos lugares das mulheres negras. Não quer dizer que saímos de um lugar subalterno, né? Nós reproduzimos o trabalho doméstico, o trabalho de cuidado, né, localizações subalternas destinadas a nós. Então, como foi se configurando esse cuidado outrora, né, colonial, mas uma colonialidade do cuidado que se faz presente hoje.
qual é o lugar que nós ocupamos. E aí eu vou trabalhando como as estratégias de aniquilação da possibilidade da constituição de famílias negras faz parte da reprodução da manutenção da existência branca, né? Seja pelos espaços de cuidado tradicionais que nós vamos continuar perpetuando, ou pelas estratégias de aniquilamento da possibilidade de se tornar mãe, né? As mulheres negras, elas vão ocupando lugares em que levam à não possibilidade de maternar, né? E isso tem a ver com a permanente destruição das crianças, dos adolescentes, dos jovens, né? Então, essa colonialidade do cuidado, ela se faz presente com a impossibilidade do acesso à maternidade. Hoje, mulheres negras com maior acesso à educação, a vínculo de trabalho, com melhor remuneração e outros acessos, não vão, inclusive, fazer a escolha de serem mães, porque isso tem a ver, né, com o genocídio da população negra. Como vou pensar em maternar se há um alto índice, né, de homicídio direcionado para a população negra, né? Como criar uma criança numa sociedade antinegra? Isso se faz presente hoje, né? Então você também tem reflexões e também decisões sobre a composição de famílias negras por causa desse fenômeno que é muito presente na realidade brasileira e que no Rio de Janeiro isso é um traço marcante, né? É uma grande herança colonial e que está aqui no nosso cotidiano, em todos os espaços. Sim, a gente inclusive há algumas semanas fez uma entrevista com uma pessoa que estuda a enfermagem e acho que também tem bastante a ver, né? A maior parte das enfermeiras, dos profissionais de enfermagem são mulheres e negras, que também não têm condições de trabalho dignas para poder, enfim, cuidar da casa, ou têm que cuidar da casa de qualquer jeito, né? Outra coisa que eu queria que você explicasse enfim, falasse um pouco mais sobre a clínica da delicadeza, que é outro coisa que vocês sugerem no livro. Sim, a Clínica da Delicadeza é o resultado das ações de extensão e também de uma construção de uma estratégia que rompa a política de morte, né? O que promova a vida, a reprodução de uma vida diferente. E isso acionando o cuidado em saúde mental, né? Nesse último capítulo, que é o capítulo em que eu trato a clínica da delicadeza, num primeiro momento eu falo da necessidade de um resgate ontoancestral. O que que significa? De que é preciso resgatar uma noção de humanidade, né, que vai na contramão daquilo que está posto para a gente. Eu dialogo muito com o pensamento de Fanon, em que ele fala sobre a zona do ser e a zona do não ser. A concepção de humanidade que nós temos assimilada na modernidade, todos nós, é uma noção branca, cisnormativa, patriarcal, elitista, europeia, e que segue na contramão, né, daquilo que nós temos buscado. E para existir esse ser considerado universal, você tem a zona do não ser que o retroalimenta, que onde está a existência negra. Eu sou um não ser humano. Então, inclusive, os direitos humanos é me negado, porque se eu não sou humano, eu não tenho acesso aos direitos básicos da existência. Então, o resgate de uma noção ontoancestral, trazida de África e recriada na diáspora, na experiência negra, na América Latina, como coloca Lélia Gonzalez, né, nos reposiciona. Formas de nos constituirmos, de nos organizarmos, né, de nos enxergarmos enquanto sujeitos. Então, eu pontuo, por exemplo, Palmares, que foi um estado negro em que haviam diferentes sujeitos, não necessariamente pessoas negras, indígenas, né, brancos, mestiços, sujeitos distintos que resistiam à colonização, né? E que ali você cria, né, estratégias. Né, sem essencializar ou idealizar, dentro das suas contradições possíveis, mas outra forma de existir coletivamente. E nesse resgate, a gente dialoga com a proposta da atenção psicossocial,
que é o campo em que a gente defende uma concepção de saúde mental pautada na liberdade, na autonomia e dos direitos humanos. E para avançarmos nessa construção de um outro cuidado que seja multi-interdisciplinar, né, precisamos então produzir uma clínica, né, que seja potência na afirmação da vida, ou seja, uma clínica que extrapole os serviços especializados, que seja uma clínica que esteja no território, que esteja na comunidade, que entenda as diferenças, a multiplicidade de existir, que crie recursos dentro da possibilidade daquele território e daquela realidade, né? E para isso exige-se uma delicadeza na gestão dessa produção. Há um deslocar, né, daquele que vai gerir esse cuidado, ou seja, eu, por mais que eu seja um especialista, eu preciso sair desse lugar de um saber, né, hierarquizado, que está mais vertical, e está num posicionamento horizontal, em que eu me identifico com o grupo em que eu estou produzindo uma prática de cuidado em saúde mental, que foi o que a gente fez o ano passado, né? Junto com a enfermeira Débora, que era residente da prefeitura, residente em saúde mental da Prefeitura do Rio, a gente pôde gerir ali um grupo de saúde mental com mulheres na favela da Maré, né, durante 6 meses, e pensar uma outra produção, né? Porque as mulheres apresentavam um grau de sofrimento, né? Se a gente for num olhar mais clássico, haviam sintomas ali das expressões da violência, mas é nesse gestar coletivo e no dizer e no nomear e no compartilhar que foi possível, né, produzir ali com todas, independente de sermos ou não as profissionais, né, estratégias de acolhimento. Então, a gente participava, gestava, né? Mas nos deslocávamos do lugar. O encontro é pelo ser mulher, pelo ser negra. O encontro se dava de uma outra forma, não por uma imposição de um saber-poder, mas por o compartilhar e deslocar, né? E para isso tem uma delicadeza do deslocamento dos privilégios que nos contornam. Se eu saio do lugar do privilégio, e vou no encontro naquilo que é possível entre nós e afirma a potência, há uma aposta do coletivo e dos sujeitos individuais em se permitir, né, uma produção de cuidado e saúde mental. Então, há uma escuta, há um acolhimento, há um gestar coletivo que vai ultrapassar aquela experiência de grupo. Então, isso exige uma certa delicadeza, né? O nomear da delicadeza é para ir também na contramão de uma cena que é muito violenta, que trazem relatos e dores de muita violência, de muita dor. Então, é contrapor a violência com delicadeza, é poder ver, né, as mulheres florescerem no meio do deserto. É, se estava seca aquela identidade, a gente vai potencializar para que elas possam florir novamente, né? E produzirem isso no seu cotidiano. Então não dá para caminhar sozinha. E no momento que se está sozinha, encontra-se a potência no coletivo, a colocamos no lugar de potência. Então, por isso a delicadeza, né? Entendi, muito bonito, muito necessário. Mas eu entendo também que para, enfim, para essa situação mudar, tem que acabar com a guerra às drogas, enfim, políticas Sim. públicas de vários tipos, né? Política Então, mental do SUS também tem que ser ampliada, enfim. sim, por isso a gente está trazendo a tecnologia para a saúde mental. Essas são Sim. experiências para sair do momento da cena, da destruição. Mas sem políticas públicas não é possível nem gerir qualquer tipo de tecnologia como a gente está ofertando agora. Sim, com certeza. Bom, acho que é isso. Raquel, você quer falar um pouco sobre os próximos lançamentos do livro, a agenda, como é que vai ser? Então, temos agenda em breve em São Paulo, dia 30 do 6, que vai ser junto com o Tadeu de Paula e Emiliano Camargo, que também estão lançando seus livros. Mas em São Paulo teremos no dia 15 de julho, no SESC, em breve teremos divulgação nas nossas redes sociais, então nos acompanhe, né? Uma tarde
de diálogo sobre o conteúdo do livro, também oferecendo uma formação a partir desse livro. Vamos à Universidade Federal do Rio Grande do Norte, vamos à Uberlândia, Uberaba. Estamos montando a agenda para poder circular e lançar esse livro em breve. E também em Brasília, na Semana da Luta Antimanicomial, que é já na próxima semana. Então, estamos abertas a essa construção e poder falar um pouco mais de uma dor que está muito presente na realidade brasileira, que é uma dor sobre as mulheres negras, né? O existir mulher negra tem uma dor, mas a gente pode potencializar a afirmação da vida. Sim, com certeza. E conta com a gente para divulgar sempre. Aliás, eu queria agradecer à editora Ucitec por fazer esse contato entre nós. Acho que é isso. Raquel, muito obrigada pela presença. Até a próxima. E você quer passar, enfim, o seu contato, seu Instagram? Sim, meu Instagram é hack, RAC Gouveia, e assim vocês me acham facilmente no Instagram. A gente Obrigada, escreve gente. na descrição do vídeo. Muito obrigada, Raquel. Bom dia. Até mais.